Beleza, pessoal? Seja bem-vindo ao canal. Vem fazer parte da família. Já deixa aquela famosa voadora no like. E se puder estar compartilhando esse vídeo nos seus grupos, em redes sociais, com todos os seus amigos, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando aí por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? Sem mais delongas, porque o tempo de Sapucaí é grande, rapaziada. Bora tá falando aí sobre esses mods aí, simplesmente sensacional, rapaziada. Trazendo para vocês aí a atualização do nosso Volvo iShift, o Volvo dos inscritos, para mais uma versão aí, a versão mais recente do jogo, a versão 1.43, rapaziada. Resiste a mais uma atualização aí o nosso Volvo iShift, que é um Volvo aí desde a versão 1.36, rapaziada. Fica num Volvo brabo, mas brabíssimo, e resiste ao tempo e às atualizações da SCS, rapaziada. Então eu conto muito com o apoio de vocês. Compartilha aí com todos os seus amigos. Se é novo aí, já se inscreve, né? Se inscreve aí para não estar perdendo nenhum mod quando o Magrão libera aí, que tem vários mods aí, né, já atualizados e vão sendo liberados aí a um para a versão mais recente do jogo, a 1.43, rapaziada. Então vem fazer parte dessa família aí, se é novo, rapaziada. Entra aí, cria uma conta se não tiver, se inscreve aí, porque só tem mod brabo, mas brabíssimo, rapaziada. Mod muito leve aí, esse Volvo, né, que já vem nos acompanhando aí a várias versões do ETS2. Esse pack de rebocos aí que vocês estão vendo aí é um bitrem, né, 9 eixos. Ele faz parte do pack de rebocos aí já. Ele estava desatualizado aí há um bom tempo e ele ressurge das cinzas aí e volta para a versão 1.43. Se liga aí que eu já vou estar falando sobre ele e de quem é esse pack de rebocos aí top demais, que ficou também há várias gerações aí no ETS. Beleza, rapaziada? E agora atualizou aí para a versão 1.43. Se liga, rapaziada, nosso Volvo iShift aí, né? Se você nunca rodou com um mod no ETS2 e gostou aí desse conjuntão, ou gostou de qualquer um outro mod aí no canal do Magrão, tem um vídeo aí na descrição ensinando como baixar, instalar e colocar um mod na pasta mod do ETS2. Vê o vídeo aí, depois vem pra cá, né? Continua o vídeo aqui, e se você não sabe equipar, né, continua com o vídeo que eu vou estar ensinando a você a tá colocando todos os acessórios aí nesse Volvo iShift muito qualificado, rapaziada. Ele vem nos acompanhando aí desde a versão 1.36. Então, por acaso, se você não esteja nessa versão mais recente, procure ele aí no canal. Se você esteja dentro da versão 1.36 até a 1.43, com certeza tem ele aí com várias modificações para vocês, totalmente grátis, totalmente free. Beleza, rapaziada? Se liga aí nessa skin bacana aí, né, do All Shot aí, que a gente também já vem trazendo aí há duas ou três versões, né? Ela não vem dentro do mod, né, mas quando você baixar vai estar numa pasta separada com todos os créditos aí do autor, para você estar adicionando ou não junto com o mod, para você estar fazendo aí essa bela pintura, rapaziada. O nosso Volvo iShift aí não sofreu nenhuma atualização, nenhuma reposição de peças, porém só atualização aqui, rapaziada, se liga, do eixo, né, o eixo traseiro da versão 1.43 ficou erguendo ao contrário aqui, se liga. Agora sim atualizado, né, tá vendo, ó, erguendo certinho. Se você colocar ele no jogo da versão 1.42, provavelmente ele não vai funcionar, né, porque tá com bloqueio de versão. Mas os caminhões da versão 1.42 que está funcionando na 1.43 vai erguer, na verdade, o eixo da tração, né? Está erguendo errado devido à atualização aí da SCS. Bem equipado aí com bomba hidráulica, né, opcional, se você quiser. Tanque em D. Se liga nesse tanque em D aí, rapaziada, ó, no inox. Antenas ali, ó, antenas ali realistas, né, balança com animação e tudo, ela balançando ali, né. Ele vem todo equipado com as carenagens completas. Se você quiser ver ele com as carenagens completas, continua no vídeo que eu vou estar ensinando a colocar todos os acessórios, né, rapaziada. Eu tô curtindo mais ele assim, né, sem as carenagens, fica menos Robocop, né, fica mais assim, mais bacana, rapaziada. Se liga aí, tem uma novidade aqui também, que
eu vou estar mostrando para você. E se você curtiu as rodas, essas são a tal da Stahl Speed, né? São a tal da Stahl Speed, que faz parte aí do pack de rodas do Lucas Santana, rapaziada. É isso aí. Faz parte do pack de rodas do Lucas Santana, também aí na descrição para você fazer o download. O interior aí, rapaziada, é o interior que já vem nos acompanhando há muito tempo. Ele tem agora 4 interiores para vocês escolherem, né? E 2 tipos de volante, inclusive esse aí editado, né? Na versão iShift, rapaziada. Essa luz que vocês estão vendo aí, forte ali no iShift, é devido à atualização, mas eu creio que conforme as atualizações aí, vai melhorando essas luzes, né? Se liga aí como tá qualificado, né? Na tapeçaria e também iShift. Se liga. A novidade aqui é essa animação no volante que eu encontrei na Steam, rapaziada. Vai estar aí na descrição para você, se você quiser fazer o download aí dessa animação, né? Você dá meia chave aqui, ela, o volante com animação aí já escamoteável, né? Bacana demais. Aproveitando e já mostrando o som para vocês aí, né? Brabíssimo, rapaziada. Esse pack de som aí, eu coloquei de propósito aí, é o som do Rafa Sound, né, rapaziada, do FH16. Se você tiver, você já vai saber que ele funciona aí no nosso Volvo iShift, beleza? Se você não tem esse mod, que é um mod pago, se eu não me engano, ele custa 10 reais, hein? Tem um som aí na descrição do Souza SG. E também tem outro pack de som aí do Binescal, que funciona também aí totalmente free, porém da versão 1.41, mas funcionando aí perfeitamente, beleza, rapaziada? Não é tão realista igual esse, tá vendo? Ó, pisa no freio, é bem alto aí o ar, né? Ficou muito bacana. Então, se você já tem esse pack de som aí, pode adicionar, que vai funcionar de boa o som aí do Rafa Sound, beleza? Eu vou falar aqui, né, sobre esse bitrem, que faz parte de um pack de reboques, né? Voltando aí para o ETS, esse pack de reboques do nosso amigo Strike Game, rapaziada, vai ser direcionado lá para o canal dele, né? Pelo que eu entendi, o Souza SG atualizou para ele, pois ele não tinha tempo, né? Ele não tinha tempo, mas ele prometeu lá a tá adicionando novas cargas, a tá fazendo novas edições aí no pack de reboques dele, que por sinal era um dos top aí do ETS, beleza? E ainda é, né? E ainda é muito leve, rapaziada, muito leve aí. Tá aí no chassi random, com as lonas aí random também, rapaziada. Se liga aí, deixa eu ver se eu consigo achar ele aqui, ó. Você vai ver, é esse aqui, ó. Ele vem, né, equipado aí com todos esses reboques aí, rapaziada. É um pack de reboques bem completo aí, ó, praticamente com todos os reboques aí para você estar curtindo no ETS e funcionando aqui no mapa Rotas Brasil, rapaziada. É um mapa muito top aí também, link na descrição. É um mapa pago, se você quiser adquirir o mapa, o link tá aí na descrição, direcionando lá para o blog, para o site Rotas Brasil, beleza, rapaziada? Eu vou ficando por aqui, né? Se você curtiu, se você gostou, já compartilha com todos os seus amigos aí, né? Se é novo, já se inscreve,
que a gente já fica feliz com a sua inscrição e seu compartilhamento, pois a gente não ganha nada aí para estar trazendo esses modos aí totalmente free para vocês, rapaziada. Um a um aí a gente vai atualizando nossos modos, então fica ligadinho aí, né? Fica ligadinho aí no canal. Ativa o sininho das notificações aí, porque assim que o sininho cantar é mais um mod aí sendo atualizado, né? Acompanhe também os nossos vídeos de vida real aí. Hashtag 1, hashtag 2, episódio 1, episódio 2, né? Que eu já liberei aí no canal, vai estar aí na descrição. E fortalece lá também, acompanha, fortalece. Assim como vocês vêm acompanhando aí os nossos mods. Porque essa vida real aí vai continuar e vai voltar num próximo episódio aí, que é o terceiro episódio. Muito top, rapaziada. Assim que vocês decidirem qual é o caminhão, né? Depois do último vídeo que eu gravar, tem mais dois caminhões pra gente conhecer aí. Aí sim vai começar muito braba essa gameplay aí, essa vida real, o chofer de caminhão. Beleza, rapaziada? Continue com o vídeo se você não sabe colocar os acessórios aí nesse caminhão. Eu vou ficando por aqui, aquele quebra-costela do Magrão. Fique com Deus, até mais. E fui, garotinhos. Tá aí, rapaziada, como prometido, vamos colocar todos os acessórios aí nesse Volvo iShift, o Volvo dos inscritos, atualizado aí para a versão 1.43, beleza, rapaziada? Se você esteja em outra versão que seja, desde a 1.36 até 1.43, tem ele aí para você fazer o download, só procurar aí no canal, que sempre os títulos eu coloco a versão do jogo e a versão que o caminhão está, beleza? Se você chegou até aqui, pulou tudo o vídeo, não sabe como baixar, instalar e colocar um mod igual esse na pasta do ETS2, tem um vídeo aí na descrição ensinando como baixar, instalar e colocar um mod na pasta mod do ETS2. Vai lá, aprende como baixar, né? É como escapar ali dos protetores de link. E venha pra cá continuar assistindo pra tá equipando esse Volvo aqui, se caso você não sabe, beleza? Você vai em concessionária, né? Caso você não tenha aí uma concessionária aí da Volvo aberta, é só você clicar em acessar concessionária de mods. Ele vai aparecer aqui, rapaziada. Certifique-se que você só tenha esse Volvo aí, né, na sua pasta mod. Se caso crachar ou der alguma complicação, retire todos os mods e adicione um a um, né. Coloque coloque o seu mapa, né, que você esteja rodando, os seus packs de rodas, o seu som que você vai adicionar. Cuidado com sons desatualizados, rapaziada, isso também faz crashar jogo, beleza? Procure rodar com o pack de som mais atualizado aí da versão do seu caminhão, beleza? Todas as cabines aqui, ó, funcionando perfeitamente, ele aparece desse jeito aqui, pois vamos colocar aí todos os acessórios faltando, beleza? Aqui o chassi, todos funcionando, beleza, rapaziada, ó. O jogo não fecha, não vai fechar, tá vendo, ó? Atualizadinho aí, certinho, para a versão 1.43. Eu vou adicionar a 6x4 suspensão a ar. A suspensão a ar funcionará aqui na letra U, rapaziada. Se você tiver no teclado, é o mesmo botão que sobe e desce o eixo aqui traseiro. Então é na letra U aí que você vai subir e descer a suspensão a ar. Eu vou colocar essa aqui para estar te ensinando a configurá-la. Aqui eu já escolho sempre, né, o 540. Aqui eu desço a barrinha, né, ele tem todos aqui as especificações, né, e o peso de carga que ele possa carregar. Aqui o câmbio eu sempre escolho aqui, né, esse daqui, rapaziada, ó, você percebe que a barrinha do carga pesada aqui, ó, ele aumenta bastante, né, então ele tem bastante força. É esse iShift aqui, o AT28. É o 2812D, né? Aqui, rapaziada, estamos aqui com todos os nossos interiores, né? Tem esse daqui. Se você baixou ali na Steam, né? Se você adicionou para sua pasta de mod na Steam, aqui é a física do volante, então seu volante vai estar assim. Se não tiver assim, é porque você ainda não adicionou. Vai estar na descrição se você quiser colocar o volante escamoteável. Assim que você dá meia chave, ele já vai retornar à posição normal para você dirigir, beleza? Então vai estar aí na descrição esses acessórios aí, né? Aqui esse interior é o primeiro, esse daqui é o segundo, né? Ele é original, menos as luzes, né? Esse aqui é o padrão. Tapeçaria aí no iShift. Esse aqui é o exclusivo diferente, ó.
Tá bacana também. Esse daqui é o dos bancos amarelos, né? Se eu não me engano, parece que... Ah, não, parece que é igual, né? Quer ver? Deixa eu ver. Parece que é igual, mas não é. Esse do banco branco. E esse aqui é o do banco amarelo, né? Aqui é o exclusivo, né? Que é o... Pra mim é o mais top, né? E aqui é o som dos ucranianos. Por isso eles estão bloqueados assim. Que são o da direção do lado direito. Beleza, rapaziada? Eu vou estar escolhendo esse daqui, né? Como eu já tava com esse daqui, eu vou escolher esse daqui. Quer ver? Esse aqui, beleza? Eu vou estar equipando esse daqui. Caso você baixou as skins e também adicionou na sua pasta, elas vão aparecer todas aqui, beleza? Eu só adicionei essas, né? Mas tem um pack de skins aí do Fernando Game muito top. É só entrar lá no canal dele e baixar. O link vai estar aí na descrição. Ele fez especialmente na época para esse Volvo aqui, beleza? Essa aqui é essa aqui que eu tava usando ali, né? Na gameplay ali. Vamos lá, beleza? Vamos tá. Já logo de cara eu vou ensinar você a colocar aí a suspensão a ar. Então, a roda original é essa. E aqui tá o eixo da suspensão a ar. Vamos remover, né? Vai clicar aqui. Subir a bolinha do mouse até aqui em cima. Todos os meus caminhões vai ter essa parte aqui, ó. Suspensão a ar. Você vai clicar e já removeu o pneu. Agora é a roda, né? Vamos remover aqui. Antes de remover a roda, vamos remover a porca. Subiu lá em cima, ó. Suspensão. Agora vamos remover o eixo. Subiu lá. Removeu o eixo. E por último aí, vamos remover a roda. É muito fácil, ó. Beleza, já está aí equipado aí na nossa suspensão a ar, beleza? Lembrando que é na letra U que você vai subir e descer aqui a suspensão a ar. É na letra U, no seu teclado. É o mesmo original do jogo aqui que sobe e desce o eixo, beleza? Vamos começar aqui pela frente, né? Eu vou ensinar você aqui a colocar aqui todos os acessórios. Vamos começar por um spoiler. Só que a dica que eu vou dar aqui no spoiler, se você estiver usando skins... Eu aconselho a não colocar o spoiler. Se você não ligar que fica aqui, tá vendo? A skin buga. Por quê? Porque a skin não é mapeada com o caminhão, beleza? Não é mapeada com esse caminhão e esse aqui é um acessório que foi adicionado nesse caminhão. É uma peça modelada aí pelo meu parceiro Rony Game, né? Modelada aí no 3D. E por isso fica bugado aqui. Então, todas as skins que você colocar, vai aparecer aqui um bug, alguma coisa assim da pintura. Se você não ligar, vai funcionar normalmente no jogo. Eu vou deixar o meu assim, né, que é bem mais bacana. Aqui você vai adicionar a placa, tem a comercial e a Mercosul. Aqui você tem a lente clara, né, e a fumê, tá vendo? E se você não quiser a clara e deixar a original, ele é um pouquinho escuro, tá vendo? Você deixa. Você pode adicionar aqui antenas, ó. Se você... Aqui tá vendo essa frente colmeia? Você tem a opção de deixar ela clara também, ó. Aqui já vamos aqui para os vidros. Você tem toda essa opção aqui, ó. Esse gama de vidros aqui, tá vendo? Caramba, esse azul aqui é show demais, hein? O verde e o vermelho, rapaziada. Eu vou deixar o padrão, né? Que o padrão aí é escuro, ó. Primeiramente você adiciona o vidro e aqui você vem adiciona aí daquele modelo que você quiser, né? Tem vários adesivos aqui de bandeira, né? Eu vou deixar o Glória a Deus aí, que é o que tá tendo, né? É o que tá tendo aí, é o que estamos usando. E aqui são os adesivos laterais aqui, ó. Tem alguns que combina ali para deixar junto, outros não, beleza? Você vê aí, né? O que te agrada mais. Vou deixar esse aqui dando. Se você quiser arrancar esse espelho aqui, você pode, né? Se liga. Aqui o retrovisor você deixa com a faixa aqui, ó. Aqui, rapaziada, todos funcionando aqui, tá vendo, ó? Eu vou estar colocando esse aqui que foi editado pra ele.
Aqui é são barras de luz da SCS, ó, não vou mexer. E aqui o teto solar levantado ou abaixado. Eu vou deixar o levantado aqui. Aqui a gente tem a opção de luz rotativa da SCS. Aqui a gente tem o nosso defletor. E aqui, rapaziada, editado para ele. Se liga, que top! Ó, abaixa e sobe. Aí a gente fecha aqui a asa. Fica bacana demais, rapaziada. Erguido aqui, ó, é mais para ser usado aí com o baú, né? O baúzão ali, ó, né? Vai puxar ali. Agora, se você estiver puxando outro tipo de carga, fica legal assim abaixado, né? Se liga. Aqui vamos adicionar o nosso boneco Michelin. Temos aqui saias laterais. Se você quiser colocar, eu acho que até funciona, mas ali vai tampar, né? O nosso bonequinho. Então, não vou adicionar. Aqui temos um foguinho. Aqui temos o diretão e temos a ponteira. Vamos deixar aqui no diretão. Viramos aqui, vamos adicionar aqui um par de tanques, né? Se liga, tem os tanques mais top, rapaziada, estão aqui, né? Com alto relevo ali, ó. Na shift, se liga. Ó, vários modelos com cinta preta, cinta pintável. Vou estar deixando esse daqui no redondo, ó. Que top, rapaziada. Vamos aproveitar aqui e já colocar o paralama. Se liga. Eu vou estar deixando esse daqui, ó. Que é o cortado, né? A gente tem aqui também rodoar. Se você curtir, né? Tem os eixos aí próprios para colocar o rodoar. Vou estar deixando aqui. Vou adicionar aqui a placa Mercosul. Aqui o logo da Volvo, né? Se liga no tanto de lameiro que tem aqui, ó. Tudo lameirão, né? Vou estar deixando esse daqui no iShift. Vou girar aqui, colocar a outra parte aqui do escape. Aqui temos antenas adicionais também, ó. Aqui a escada. Elas se repetem aqui, né? Mas é a mesma. Vamos adicionar aqui a bomba hidráulica. E tem um adesivo aqui, rapaziada, que foi colocado também. Acho que na versão 1.42 foi colocado esse adesivo aqui. É bom que é tudo adicional, rapaziada. Se você não curtir, você não coloca, né? Eu vou deixar aqui essa frente preta, que eu acho que combina mais aqui, né? É isso aí. Por fora é esse daqui, rapaziada. Agora vamos aqui pra dentro, né? Vamos aqui pra dentro aqui, ó. A gente consegue colocar o volante combinando com esse painel, né? Porque o Volvo é shift, então vamos... Se você quiser deixar esse, sem problema. Mas o volante que foi editado pra ele é esse daqui. Aqui a gente tem os navegadores aqui, os GPS, né? Caso não estiver funcionando no seu, rapaziada, esses navegadores, se não aparecer para você é porque você não tem a DLC de acessórios, beleza? Da Volvo, então não vai funcionar mesmo, beleza? Procura aí no YouTube, procura aí que você pode achar até de graça, né? O pack de acessórios aí para funcionar. E se eu não me engano, tem uma aí na descrição, um pack de acessórios para caminhões. É só baixar aí e adicionar na sua pasta mod, beleza? Aqui são... Que a gente já colocou, né? São dumos que foi pular de fora, né? Se liga. Vendo? Esse daqui são pack de acessórios, né? Tá colocando essa mala aqui que combina mais. Aqui é a antena lá de fora. Aqui a gente tem uns acessórios aqui. Deixa eu ver o que temos aqui. Podemos colocar um óculos ali, né? Ou um boné. E é isso aí, rapaziada. Tá montado aqui o nosso Volvo, né? Se liga nessa textura aqui, que top, né? Fizemos uma textura bem top aqui para esse interior. Tá montado aí o nosso caminhão, né? As rodas aí você escolhe da sua preferência, se liga. Todos esses packs de rodas estão aí na descrição, né? É só você baixar 50 kg. Tem o pack de som do Strike Game, o pack de rodas do Strike Game, do Pisk Game. E esse pack de rodas aqui é o do Lucas Santana, beleza?
você equipa com as rodas que você quiser. E tá aí, se você curtiu, se você gostou, já senta aquela voadora favorita, compartilhe com todos os seus amigos, beleza? Já pra fortalecer o canal, você vai clicar em comprar, rapaziada. Tá aí, ó. Vai clicar na garagem que você quer mandar ele e... vá lá. Tá compradinho aqui, ó. Vai fechar tudo. Ele vai aparecer aqui, ó. Vendo? Esse é o que eu tô, né? E esse é o que eu comprei agora. Beleza, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado, né? Eu vou ficando por aqui. Aquele quebra-costela do Magrão. Até mais. Fique todos com Deus. E fui, garotinhos.